gente veio pro Acre, que a gente acredita que o Brasil tem que mudar. Não dá mais pra acontecer o que tá acontecendo, o genocídio da população negra. E a Marielle, ela era a personificação da luta. Então a gente tá indo lá pra apoiar, pra não deixar que a voz dela se cale. A voz dela não vai se calar, a gente vai gritar por ela. É muito difícil falar alguma coisa de Marielle com tanta dor. É muito difícil olhar vocês aqui, que tantas lembram tanto Marielle, com esse cartaz, com tanta história que a gente viveu junto. Com tanta coisa que a gente viveu aqui na comissão. Foram 10 anos na Comissão de Direitos Humanos, onde eu aprendi muito mais do que eu ensinei para Marielle. Não tenho a menor dúvida disso. Justiça! Justiça! Quem matou Marielle Franco é a pergunta que a democracia hoje está fazendo. Essa e a resposta tem que ser célere, porque foi um atentado frontal contra o Estado Democrático de Direito. Militante, ela era uma amiga que trouxe todos nós para lá. Atenção! Fora, atenção! Justiça! Justiça! Nós perdemos uma mulher extraordinária, uma mulher negra, uma mulher lésbica, uma mulher moradora de favela, uma mulher feminista e que ousou fazer aquilo que os poderes não permitem. Quer chegar no parlamento, quer fazer política e está no lugar que ela bem entendesse estar. Marielle era, sim, muito abusada. E a gente tinha muito orgulho do quanto ela era abusada. E ela foi assim educada. E assim educou Luiara e assim fez com que a sua relação mais humana e mais fraterna atingisse tanta gente. Vicente! Eu não acredito em mudança, acredito em resistência, e porque a mudança ela demanda de tempo e educação. Então, assim, acredito na revolução por educação. Se alguém imaginou que covardemente matando a Marielle como fizeram ontem, vão fazer com que mulheres negras, faveladas, lésbicas, feministas, moradores de favela se calem, estão enganados. E o recado que vocês estão dando na praça hoje é a maior homenagem que a gente pode fazer a Marielle. Não tem outra homenagem maior do que lutar essa praça, do que lutar esta Assembleia Legislativa e dizer que Marielle não vai morrer nunca mais. Justiça! Justiça! Racista! Machista! Queriam, com esse atentado, extermínio político, intimidar a todos. Não podemos dar nenhum passo atrás! Não vai ser executado a nossa irmã, que a nossa luta vai passar! A gente está aqui justamente para que a verdade seja dita. A verdade está aí. A Marielle fez uma denúncia há 4 dias atrás e ela é assassinada brutalmente nessa noite, entendeu? Então, assim, a gente sabe muito bem como isso funciona e a gente está aqui para mostrar que a gente sabe disso, a gente sabe o que está acontecendo e a gente não vai ficar calado. Para que o grito em favor da Marielle tenha legitimidade, é importante também que a gente grite em favor de crianças que têm a vida interrompida por bala perdida. Eu não vi essa mobilização em muita morte de menino e menina morador de favela. E nós temos que incluir também o direito dos policiais, porque aqui nós temos pobres, nós temos negros, pessoas pessimamente remuneradas e muitas das quais que exercem a sua profissão com honestidade. Eu não vejo por que essa incompatibilidade entre o grito pela Marielle, legítima, eu estou aqui, porque eu poderia estar no lugar dela como ativista dos direitos humanos, mas não vejo incompatibilidade nós chorarmos quando o policial morre. Continuaremos gritando, justiça, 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 justiça! Eu acho que é um consenso, assim, de que essa luta que foi a vida dela e pela qual ela morreu, não pode acabar aqui. Né? Então eu acho que estamos unidos com esse ideal. E isso é o mais importante, isso é o que fica. Enquanto nós não entendermos que direitos humanos não têm lado, a vida não vai vencer a morte no Rio de Janeiro.